lá, pessoal, vento soprou, velhos cartuchos, chegou trazendo mais um vídeo pra vocês, é isso aí. E no vídeo de hoje eu tô trazendo um joguinho de Império versus Orcs. Eu também queria falar uma coisa pra vocês. E se o Android Gamercast estiver assistindo esse vídeo, assistir nesse momento, se ele estiver assistindo o vídeo, eu queria avisar ele que daqui uns dias ele vai vir aqui com a gente pra gravar um vídeo pro canal Velhos Cartuchos. E às vezes a galera vai fazer alguns barulhos de cachorro latindo e tal. Por aqui tudo é assim. Espero que vocês tenham visto o último vídeo e que tenham comentado lá, tá, galera? Então, enquanto isso aqui, ó, ataque corpo, vamos ler o que ela tem pra gente. Escolhe. Entre ataque corpo a corpo, na Universidade Militar podes desenvolver diversas pesquisas que aumentam o poder militar do seu império. Ataque corpo a corpo aumenta os danos. Esse joguinho é do Império versus Ogros, eu acho. E não se esqueça, então, Android Gamer K, você vai vir aqui, você vai gravar um vídeo comigo pra esse canal aqui, tá? Receber prêmio, né, galera? A gente ganhou um prêmio ali, como vocês podem ter percebido. Os arqueiros são treinados no quartel de arqueiros. Maior o nível do quartel, mais arqueiros poderá treinar ao mesmo tempo, né, galera? Vamos lá, espero que vocês tenham visto o último vídeo que foi gravado aqui no Velhos Cartuchos, que o Sonagem postou. Foi muito maneiro, sobre arcade, né, galera? Então vamos lá, centro da cidade. Militares, vamos chamar aí, né, nossos militares pra... Vamos treinar aqui, vamos construir um lugar pra treinar eles, galera. Receberam o prêmio, galera, eu acho que eu tô gastando diamante sem perceber. Mapa global, eu subi pro nível 2. Os Expeditions, são os Expeditions, galera, que estão contra a gente aqui, tá? Os Expeditions inflige maiores danos a arqueiros e fortalezas, mas não são capazes de destruir fortalezas mais fortes sem a ajuda das máquinas de cerco. Os arietes são unidades militares que derrubam fortalezas, mas não pilham recursos. Aqui primeiro, o quartel, vamos recrutar você aqui, quero você nível 50. Vamos lá, receber o prêmio. Tá recrutando ele já aqui. Deixa eu ver se eu posso fazer mais. O processo de treino de unidades militares leva tempo. Após expirar o tempo de treino, é preciso mobilizá-las. Os soldados podem ir a um ataque ou defender os teus domínios. Além de império de jogadores reais, podes também atacar cidades independentes para pilhar recursos. Então, vamos atacar. Vamos ver se já carregou, na verdade. Soldado de treino. Todas. Quero todos os soldados. Mapa, galera. Começou já. Esse jogo é online. Pra quem quiser jogar comigo, entra lá. Eu vou criar um clã logo, tá? E depois que eu criar esse clã, a gente pode estar jogando aqui junto. Ataque. Vamos atacar aqui essa cidadezinha, né, galera? Todos. Ataque. Vamos atacar aí, então, essa cidade. Agora eu quero atacar. Missão concluída com sucesso. Eu ataquei Império. Ué, eu voltei pro Império, sendo que eu ia atacar. Eu pensei, tipo, nossa, mano, vou atacar. E, na verdade, eu não ataquei. Eu vou recrutar... Eu vou recrutar... Zero? Não, recrutar... Quantidade mínima. Você quer o quê, moleque? Eu faço o quê? Não dá pra aumentar. Cheguei, eu tenho mensagens. Galera, eu não fui atacar aquela hora. Eu fui avaliar o ataque. Militares, nossa, um ano. Tá. Resultado. Cidade. Receber prêmio. Você gosta de dar prêmio pros outros, hein? As unidades militares desdobradas no campo cobram manutenção em ouro. Quando há quarteladas dentro da fortaleza, não tem manutenção. A melhor defesa da fortaleza são os arqueiros em Granulcion. Vamos lá, né, galera, recrutar os dedrobamentos. É aqui. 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 Eu vou deixar eles no máximo, tá, galera? Então, deixem muito like aí, tá? Me diz aí como vocês acham que foi esse vídeo. Eu quero sinceridade. Ao liderar uma batalha bem sucedida, o general ganha experiência que eleva o seu nível. Com cada nível do general, podes escolher entre suas duas habilidades que dão bônus ao exército.
Vamos para o Castelo. Árvore genealógica. Família Imperial. Ih, vou contratar um carinha, ele não tá com a cara boa, sabe? General, esse coisa é um general, Jesus. Como que um homem desse pode ser um general? Olha a fraqueza dele, mano. Tático e o saqueador ou tático? Ah, eu vou tático. Eu não sei o que é o que, mas eu vou porque eu tô começando a jogar. Receber. Moça, muito obrigado pelos seus presentes, mas estou ficando com raiva de tanto presente que eu já vi. Ah. Aconselho TQ ative proteção ativo. Proteção, uhum. Sim, eu quero bastante proteção. Proteção ao novato ativado, uhum. Tarefas. Já tem tarefas. É, eu só quero ver aqui no meu pessoal. Username, não, eu não quero esse nome. Eu quero mudar esse nome. Como que eu mudo esse nome? Aqui? Modificar. Eu quero que meu nome seja Kevin, né, galera? Que é meu nome verdadeiro. Atualizar. Creio eu que eu vou mudar ali. As mudanças. Não. Eu quero aqui, ó. Eu tô como user, eu não quero. Ah, pra mim, eu tenho que subir de levels. Tenho que ir subindo de levels, galera. Tá? Pra ir pra mim conseguir. Então, fechar. No começo. É, eu vou fazer uma série disso aqui. É hora de escolher o nome com o qual você vai entrar para... Aê, agora eu gostei. Também preciso escolher um e-mail. Eu vou me registrar aqui. O meu nome vai ser... Kevin Fernandes Cartucho. Kevin Fernandes Cartucho. Car, vai ser só Kevin Fernandes Car. Minha senha vai ser... Senha... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou me registrar assim, vocês podem ver a minha senha e meu e-mail, tá? Não tem problema, porque você alterou o seu nome com sucesso. Obter. É feito. Tem que ir feito. Pesquisar arquitetura, obter. O prêmio foi recebido. Nossa, esse jogo, o jogo que só dá prêmio. Então, galera, esse é o começo de um novo fim. E não se esqueça, Android Gamer K, venha gravar com a gente. Galera, se vocês gostaram do vídeo de hoje, foi isso. Até o próximo, foi! Só que não foi ainda. Eu queria mostrar mais umas coisas pra você, galera. Só fiz uma zoeira. Espero que você não tenha saído do vídeo pensando que o vídeo tinha ido de verdade, tá? Mas agora, eu queria só falar pra vocês não se esquecerem de deixar aquele like gostoso e falou.